Santos, olha isso. Eu fiz o nome of desempreendente. Você acha que ela vai gostar? Ou amar? Ou adorar? Fica de boca, cara. Totalmente temos que pegar um humano. Tipo aquele ali? Ah, um humano! Eu tenho uma ideia perfeita. Ah, sério? Então, é humano. Humano, não vem pra aqui. Eu, o grande Papyrus, vou pegar você com uma armadilha. Ah, sério? Você é espertinha demais. Mas na próxima, eu vou te pegar. Então, você acha meu plano perfeito? Não, na verdade, não. Ela foi embora. Ah, então, vai ter. Obrigada. Não passa aqui. A ver, minha grande armadilha de hoje. Dun, dun, dun. Armadilha de urso. Parece que sua armadilha é mais burra do que você. Ah, sério? Eu vou te pegar. Eu vou te pegar. Tô falando sério. Eu vou te pegar. Espere, humano. Não passarás por aqui. Por causa que eu tenho uma nova armadilha. Meu ataque especial. Tem uma bomba aqui, né? Então, essa bomba eu vou ligar. Se você querer ficar comigo, eu não vou ligar. Ah, sério? Criança doida, quase ia me matar. Ah, então vou continuar. Então, por aí, eu vou te ficando de olho a você. E vai ter uma nova vingança. Vai! Vai logo! Meu plano é perfeito. E todo mundo gosta do meu macarrão. Eu, o grande papai, vou ganhar isso. E acredita, Sans? Acredita? Ah, não. Não, não. Você sempre faz plano ruim. Ah, quieto. Eu peguei o mano! Eu peguei o mano! Ah, pegou? Olha pra isso. Olha pra isso. Peguei o mano. Ah, droga. Esse macarrão é perfeito demais. Eu prometo. E vou te pegar, mano. Mesmo comendo macarrão agora. Ah, esse macarrão é muito bom.